você tem água. Ah, sim, é. Você quer? Não. Não precisa. É uma pena. Você é bondosa. Bom, eu já vou indo. Espera. Na verdade, meu pai precisa de você. Quê? Eu não posso te explicar. Só preciso que venha comigo. Não, por favor. Sinto muito. Detetive Peçanha, me ajuda, por favor. Tem um maníaco atrás de mim. Eu tô na estrada que dá na pousada das Palmeiras da Serra. Eu deixei a minha mochila na estrada antes de entrar. Por favor, me ajuda. Eu sei que você tá aqui. Eu preciso levar você. Eu não vou te fazer mal. Olha!
Me desculpa. Não me obrigue a te ferir. Eu preciso te levar viva. Ei, calma. Me devolve essa arma. Uma dama não sabe mexer com isso. Vai. Vai sonhando. Oi. Calma. Ai, graças a Deus. Nem mais um passo, seu policial. Tudo bem. Eu sei que você tem um dia difícil. Mas vamos resolver isso. Ela é minha. Ela é minha. O quê? Eu encontrei ela sozinha. Eu preciso levar pro meu pai. Hã? Olha, vai ficar tudo bem. Volte de onde veio, seu policial. Vai embora, vai cuidar dos seus assuntos. Calma, amigo. Calma. Vamos resolver o seu problema. Solta ela. Vamos conversar. Podemos resolver isso. Droga. Você não vai me deixar ir. Solta ela e vamos conversar. Podemos resolver isso. Meu pai não vai gostar disso. Droga. Meu pai não vai gostar disso.